Muitos homens se sentem intimidados por mulheres e não sabem como conquistá-las. Este vídeo irá ensinar os homens como conquistar uma mulher sem falar nada, usando apenas a linguagem corporal e a presença. Passo 1. A primeira impressão. A primeira impressão é a que fica, e é importante causar uma boa impressão. Vista-se bem e cuide da sua aparência. Ande com postura ereta e confiante. Faça contato visual e sorria. Passo 2. O contato visual. O contato visual é uma das formas mais poderosas de comunicação não verbal. Olhe nos olhos dela por alguns segundos, mas não exagere. Não desvie o olhar quando ela olhar para você. Sorria quando ela olhar para você. Passo 3. A linguagem corporal. A linguagem corporal é uma forma poderosa de expressar seus sentimentos e intenções. Mantenha uma postura ereta e confiante. Abra os braços e as pernas para parecer mais acessível. Incline-se para frente quando estiver falando com ela. Passo 4. O toque. O toque é uma forma íntima de comunicação não verbal. Toque-a de forma suave e gentil. Comece com toques inofensivos, como tocar no braço ou no ombro. Aumente a intensidade do toque à medida que ela for se sentindo mais confortável. Passo 5. Humor. O humor é uma ótima maneira de quebrar o gelo e fazer uma mulher se sentir confortável. Conte piadas ou faça observações engraçadas. Seja leve e descontraído. Não tente forçar o humor. Passo 6. O interesse. Mostre que você está interessado nela, ouvindo o que ela tem a dizer e fazendo perguntas. Preste atenção ao que ela está dizendo. Faça perguntas para mostrar que você está interessado. Não fique falando sobre você mesmo o tempo todo. Passo 7. A confiança. A confiança é uma das qualidades mais atraentes em um homem. Acredite em si mesmo e em suas chances. Não tenha medo de ser você mesmo. Não se preocupe com o que os outros vão pensar. Passo 8. O fechamento. Quando estiver pronto, peça o número dela ou convide-a para sair. Seja direto e confiante. Não espere demais para pedir o número dela ou convidá-la para sair. Resumo dos principais pontos. A primeira impressão é importante, mas a linguagem corporal é a chave. O toque é uma forma íntima de comunicação não verbal. O humor é uma ótima maneira de quebrar o gelo. Mostre que você está interessado nela. A confiança é essencial. Não tenha medo de tomar a iniciativa.